dia, meus amados. Observe só o que eu encontrei aqui, uma lição preciosa. Eu tenho aqui essa árvore maior e outra árvore ali, ó, sobrevivendo. Não sei se você consegue ver aí, ó, sobrevivendo da seiva da árvore maior. Então você tem, isso aqui são as aves que trazem as sementes e deposita ali, e essa árvore nasceu em cima dessa outra e sobrevive da seiva da outra. Isso me faz lembrar a oliveira verdadeira, aquele hino, oliveira verdadeira Jesus Cristo é, nele fui enxertado através da fé. Então, os ambujeiros bravos foram enxertados na oliveira. Nós, sobrevivendo daquela seiva. A oliveira é Cristo e nós sobrevivemos da seiva dele, o Espírito Santo. A seiva é o sangue das árvores. O Espírito Santo, o sangue de Cristo é o que era a vida que estava nele. Quem era a vida que estava nele? O Espírito Santo. Então isso traz uma lição preciosíssima. Que Deus vos abençoe. Sobreviva desta seiva. Sobreviva do Espírito Santo, que você irá bem. Um forte abraço. Shalom.